dia, galera. Desci pra botar comida pros cachorros. Essa fica vindo atrás de mim. A pinga nem liga pra ela. A mãe é mora. Mora, Heineken. Essa aqui, ó, tá nem aí. A outra me olhando. Já vou, já botei sua comida. Ele tá dançando, carneirinho. Tá dançando. Vou botar seu papai, tá? Olha lá, olha lá, você tá me olhando. Calma, não tem nada na minha mão, não. Calma, amor. Calma, meu amor. Aqui só a bolinha. Aqui só a bolinha. Aqui só a bolinha. Pega ela. Pega, filha. Pega a bolinha. Fazendo gracinha, gente. E aí, galera, todo mundo aqui esperando o papai. Minha dançarina ciumenta, mas sabe o que é ela? Ai, que beijo aqui. Cadê a Niquinha? Vem cá. Quem vai vir aqui no papai? Ó, vou sentar aqui. Quem vai vir primeiro? Quem vai vir aqui? Quem vem logo? Olha quem vem logo. A ciumenta não vem não, ó.